Soul Calibur 6. E aí, galerinha? Quem fala aqui é o Kotaro Hitokiri, para mais um vídeo para vocês. Eu vim trazer esse jogo maravilhoso, Excalibur 6, né? Esse jogo foi lançado aí dia 19 de outubro de 2018. Nós vimos aí os desenvolvedores, nós vimos o estúdio, né? De início aí. Mas eu vou deixar na descrição, como sempre, mais informações. Bom, o que temos de novo nele? Primeiro vamos em opções, né? Dá uma bisoiada. De análise, vou deixar em alto. Sombras em alto. Processamento em baixo. Eu nem mexi. Tá, vamos um pouquinho da campanha e depois um pouquinho da batalha pra gente ver os personagens. A gente também tem a criação de personagem, que a gente pode criar um personagem próprio da gente. Mas recomendo fazer isso depois de fazerem a campanha. Vamos lá. Calma, posso? Quero criar, mas eu posso testar pra ver? É câmera. Altura. Físico, né? Estética, mas tem bastante coisa, hein? Tá. Rosto. Bichinho, cada uma é feia de outra, hein? Deixa o principal comigo. Cabelo. Isso é mais parecido comigo. Sobrancelhas. Posição de boca. Cor de pele. Nossa, é bem bem da letra, hein?
básica. Maquiagem. Cor dos olhos. Não, bom. Vermelho. Da hora, agora. Amarelo, verde. Tá de boa. Tá. Mais coisa? Tá, estilo de arma. A gente tem essa espada aqui. Katana. Desmontou. O que é? É tipo uma lança, né? Ninja. Me agrada mais. Tem Nuchaku. Temos espadão, né? Espadão. Espada escudo. Sou muito fã de espada escudo. Temos Kata. Então, tá, vamos. Tem bastante coisa, hein? Tá, peraí. Que o que? Isso aqui é uma espada? Tá, né? Uma katana. Conheço as espadas, hein? Conheço as espadas aí. Ah, as espadas do The Witcher. Sabia. Não, vamos. Negócio de estilo ninja. Vamos editar. Armadura, né? Thank you.
Ok. Batalha de Portugal. A gente não mexe no mapa, não? Não. Beleza, como estão respondendo bem? O gráfico tá bem bonito.
resonates with the light. Especial.
passar essa babazinha? Queremos direto pra luta. Nossa, tem bastante texto, hein? Tá doido? Um jogo de luta. Muito texto. Não que seja ruim, mas em inglês, né? Aí é foda. Bem de boa. Até água. Ó, essa é mais no estilo, hein? Cueca. Corrente. Hmm.
bastante coisa, hein? Olha. Deixa eu ver isso aqui. É, com o peitoral de cima não dá pra ver, né? Deixa eu tirar. Parecendo Monster Hunter, né? Ah, tem bastante coisa. Corrente. Tá, mas aqui. Tá, deixa só. Tá, vamos chover aqui. Não, muito plástico, né? Sentido, né? Ah, tem estilo samurai. Deixa eu ver aqui. É, de capa, né? Querendo achar um que me agrada. Aqui já lembro o Ryu de Street Fighter, hein? Mas tanto à frente, né? Ah, vamos ser mais humilde. Vamos. 5, uma manta. Olha, tem asa também. Massa.
Abraço. Nada que acompanhe o braço, não? Deixa eu ver aqui. É, esse aqui já tá mais da hora. Ombreiras. Bastante coisa. Nossa, essa ombreira aqui tá um pouco exagerada, né? Essa aqui de ossos aqui. É. Não achei uma que eu... Vou deixar essa. Temos a mão. Parece que tá trancado. Tá, vamos ver esse aqui. Olha que massa. Olha essa aqui. Cadê as peças? É, meu pé fica bem descalço, né? O pé ali fica descalço. Deixa eu ver. É. Ó, esse aqui é bonito, hein? Não tá com os cavaleiros com esse trem aí, não vai dar certo não, então. Isso aqui.
do cavaleiro. Poxa. Deixa eu pôr essa aqui. Ah, tá. Meias, né? Aí. Aqui a capa. Isso nós estamos notando? Vermelho, não só tô chegando vermelho não. Ai, sim, essa aqui tá mais da hora, hein? Tem mais um lápis interessante aqui. Muito céu, né? Muita coisa mesmo. Essa aqui, mas tô meio acabado, né? Tem uma lancha. Difícil escolha, viu? Uma difícil escolha. Thank you.
Ah, pode ser essa aqui. Ah, temos a ombreira. Como será trocar a cor? Não. Veja o tradicional. Bom, agora tá melhor, né? Preto.
Ah, tá. Lá atrás, né? Voltamos, galerinha. Eu dei uma mexidinha no meu personagem para deixar um pouco mais a minha cara. Vamos continuar de onde nós paramos. Vamos direto para a luta. Quero luta, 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 luta. KO! Battle 2!
chamar pras lutas. Quero as lutas. Tá, vamos um pouco da jogatina. Porque o banho em si parece que tem mais texto do que. Conta mais a história do que jogar. Quero. Your soul surges in your body. Eu quero. Que missão? Estou pronto. Thank you.
Tá, vamos um pouco. Somos um pouquinho desse, um pouquinho daquele. Da crônica, a criação. Vamos em batalhas. Divide. Cidade. Tá, vamos. Tá, antes, deixa eu ver restos aqui. Welcome to the stage of history retold. Ixi, vamos ver os personagens aqui. Oh, Mitsumitsu, adoro isso aqui. Steven. Oh, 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 olha aqui. A 2B de Nio da Mata. Sandra. Field. Lógica, a Eve, né? A Eve. Ah, olha aqui, samurai chora. Então, tá ali. Tudo. Geralt de Rivia. Tá aqui. Isso é novo. Ah, o Golden. Vamos um pouquinho de speed. Ah, eu vou um pouquinho com. Geralt. Tá. Vamos ver um pouco com Geralt. Replete with riches attracts more chaos than customers. Battle one, fight! Huh? Deixa eu ver uma coisa aqui. Não. Stand. Fight to your last breath. Battle two. Fight. Victory goes to the last one standing. Battle three, fight! You
Ah, é bacana essa lança aí, né, velho? The battle is over. Show respect for the fallen who fought so bravely. Tá, tem uma coisa errada. Tem uma coisa errada. Cursed Castle Hall. Realmente tem uma coisa errada. Battle 1. Fight! Deixa eu dar uma bizarra aqui. Eu acho que até sei o que é. Não, aqui não é aqui. Acho que é por causa disso aqui, ó. Vamos ver. É batalha, né? Batalha. Nós estava com o Geralt. Ship replete with riches attracts more chaos than customers. Bom, a dublagem não tá saindo, né? Não sei por qual motivo. Depois eu tento reinstalar de novo. Deve ter faltado alguma coisa. Bom, mas não atrapalha nada. Ó. Victory will not come easily. It must be seized. Battle 2. Fight. Opa. Poxa. Victory will not come easily. It must be seized. Battle 3. Fight. Victory and bask in the glory. É realmente é algum bug aí na dublagem. Castle Hall, warriors dance in a masquerade of death. Battle 1. Fight! Calma. Oh,
stand. Fight to your last breath. Battle to fight. Poxa. Victory will not come easily. It must be seized. Battle three. Fight. Lembrando aí que vai ter série do The Witch, tá, galera? Já tô produzindo já. Pra vocês aí. Matou porque só ficou esquivando. It must be seized. Battle four. Fight. Calma. Tá bravo. Nossa. Claim victory and bask in the glory. Tá, vamos com outro personagem. Desire for power leads the warriors to the arid desert. Battle one. Fight. Tá, vamos. Welcome to the stage of history retold. O importante é que a gente vê os outros personagens também. Vamos com to be. Roll. Pode ser. Ship replete with riches attracts more chaos than customers. É, realmente só a dublagem aí que deu. Deu um desfalque mesmo. Nossa senhora! Victory goes to the last one standing. Battle two. Fight. Hey. Thank you.
not come easily. It must be seized. Battle! Three. Fight! Ah, capelão agora? Capelão, né? É, resolveu ficar pelão, né? Victory goes to the last one standing. Battle 4. Fight! Capelão, né? Welcome to the stage of history retold. Não queria trocar de personagem. Of the ancient gods. Battle 1. Fight! Okay, personagem. Welcome to the stage of history retold. Tá, vamos. Com Kaique. Dá um couro nele. Stand, fight to your last breath. Battle 2. Fight. Stand, fight to your last breath.
Show respect for the fallen who fought so bravely. Easy. Welcome to the stage of history retold. Cassandra. Cassandra. Vamos com Cervantes. Cervantes. The fight to realize your ideals shall never end. Victory will not come easily. It must be seized. Battle two. Fight. KO! Victory will not come easily. It must be seized. Battle three. Fight! Ah, ele defendeu. Claim victory and bask in the glory. Stage of history retold. Tá, vamos. Nightmare. Contra Siegfried. Sim. Carve their souls into their swords. Battle one. Fight. Yes. Hey. Ah, tá na bacalhação? Seized. Battle two. Fight. Fight.
Legal que eles vão perdendo a parte das armaduras, né? Is over. Show respect for the fallen who fought so bravely. Welcome to the stage of history retold. Below the never-ending skies. Battle one. Fight. Victory goes to the last one standing. Battle two. Fight. KO. Victory will not come easily. It must be seized. Battle three. Fight. Especial tá muito bonito. O jogo em si tá muito bonito, né? Stage of history retold.
souls collide, chaos erupts. Battle one. Fight! Fight to your last breath. Battle two. Fight. Victory will not come easily. It must be seized. Battle three. Fight! Claim victory and bask in the glory. Não. Foi sem querer. Welcome to the stage of history retold. Gairyu-jima, 羊の国。いざ尋常に勝負。Welcome to the stage of history retold. Into their swords. Battle one. Fight. What? Battle two.
Poxa. Stand. Fight to your last breath. Battle. Ring. Fight. Sua maga, você tá boa. Show respect for the fallen who fought so bravely. Welcome to the stage of history retold. Não, vamos ter esse aqui. Aumaru. いざ尋常に勝負。Ah, vai ficar só na rasteira? Deu nele ali. Ele é chato, ele só fica nisso. Nossa, ele só fica nesse negocinho dele aí. Ah, você defendeu, velho? Vai tomar no banho. Desaforo, eu vou de novo, só pra me fazer especial. Iza, jinjou ni.
Soul. Pensou revanche. Welcome to the stage of history retold. Tá, vamos com a saideira. Mas só os diferentes mesmo. Certeza. Ele é bem completo pra jogar, né? Poxa, manhãzinha dele tá chata, hein? Hold it!
velho. Por que vocês defendem, mano? Vocês é paia demais. No finalzinho, vocês defendem ainda. Aí foi lá e descontou, né? Nossa, ela. É, ela quando resolve ser chata. Bom, galerinha, eu acho que deu pra gente falar um pouco do jogo, conhecer um pouco. Deu pra ver bem de qual é que é. E é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de comentar, toca o sininho pra receber notificações. E é isso aí. Kotaro Hitokiri saindo aqui. Falou, até mais. Fui.